nova gasolina ou a gente só vai pagar mais caro agora para abastecer? Olá pessoal, eu sou o House. E pessoal, já lembrando, se inscreve no nosso canal, eu vou trazer dicas para vocês diárias e notícias também agora. Então deixa eu falar para vocês sobre a nova agora, que lançou agora no Brasil nessa segunda-feira. A nova gasolina que estão produzindo agora pra gente. Ela vai seguir as especificações, algumas outras especificações, porém a qualidade dessa gasolina, pelo que estão falando, vai ser muito melhor do que as antigas que a gente usa em nossos postos. Essa gasolina ela vai ser mais ou menos perto, não vai ser igual, duvido que seja igual, padrão europeu, que é muito melhor, que você sabe que os carros de lá tem muito menos problema com gasolina adulterada. E também, tanto a gasolina comum como a premium, elas vão ser nesse padrão, elas vão ser melhores com esse padrão europeu. Em questão de, muita gente vai agora se perguntar, em questão de consumo de gasolina, em questão de economia, é pouca coisa. Vai ser em torno de 3 a 6% apenas em questão da melhoria do consumo, da gasolina e tudo mais. Porém, talvez melhore. Agora com essa gasolina um pouquinho melhor. A gasolina é mais cara. Ainda não falaram quanto que vai ser o preço dessa gasolina. Porém, já deram a entender que ela vai ser um pouco mais cara que as normais hoje que está sendo produzida, né? Para os carros antigos, mesmo essa gasolina sendo um pouco mais moderna, para os carros mais novos, essas coisas, vai dar uma grande melhorada também para os carros antigos, né? Com injeção eletrônica, tudo. Então vai ajudar bastante também para aquelas pessoas que adoram um carro antigo. Então pode ter certeza que essa gasolina vai estar bem melhor para o seu carro do que os que estão fabricando hoje em dia aqui. Você pode ver que tem muita gasolina também adulterada. Isso falaram também. Com esse tipo de gasolina nova vai ser muito mais difícil ter gasolinas por aí sendo adulteradas em postos. Então pra gente é muito melhor, que é complicado você comprar gasolina, vem tudo adulterado, o carro começa a dar aquele estranho e depois tem que levar pro mecânico para consertar. Pessoal, também lembrando que agora com essa gasolina nova que tá chegando nos postos, você pensa, pô, como é que eu vou saber? Tô pagando mais caro, mas tô usando a mesma gasolina antiga? Então, nos postos agora você vai poder também, já podia antes, mas agora muito mais, aquele teste de gasolina para você ver se ela tem, se ela é a nova ou ela é a antiga ainda, porque a partir do dia 3 de novembro já vai parar de ser vendida, né? Vai parar de ser vendida a antiga gasolina, não vai poder mais ser vendida ela, mesmo que os postos tenham ela em estoque. Então já não vai poder mais. Então se você, para você não ser enganado e pagar mais caro na gasolina antiga, vai lá, pede um teste pro posto, eles vão fazer para você sem problema nenhum. Pessoal, e não se esquece, se inscreve lá no nosso canal, o site é marciohouse.com.br, seja um membro VIP para você sempre estar recebendo várias novidades, eu tenho certeza que você vai curtir, beleza?